Mas é só pra quem não tem frescura pra comer. Eu fiquei 2 semanas sem comer nada sólido. Mas os caldinhos me salvaram. Bom mesmo. Tentem desanuviar a mente, né? Pensar, materializar coisas boas quando sentirem que... Boa bateria. E madrugou com caldinho de feijão. Tem até uns pedacinhos de bacon ali. É. E piquei um pão francês. Oui, monsieur. Passei também margarita. A intenção é chuchar o pão no caldinho de feijão. Dessa forma. Muito bom chuchar. A margarita fica derretidinha. Faz bagunça, mas é delicioso. Realmente magnifique. Mas é só pra quem não tem frescura pra comer. Nós podemos também tomar o caldito assim. Eu adoro feijão. Bom mesmo. Se você é daquelas pessoas que não gostam de comer com a mão, pode picar o pão aqui também. E pegar com uma colher. Caldinho grossinho. Saboroso. Nham, nham. Fiz feijão hoje, gente. Olha como tá grossinho. Olha. Olha isso. Eu confesso que arroz não é muito a minha praia, porque eu tenho disfagia, ele gruda na minha garganta, né, gruda, enfim, quem acompanha os meus vídeos sabe que em 2019 eu não conseguia comer praticamente nada devido a essa disfagia que apareceu. Eu fiquei 2 semanas sem comer nada sólido, mas os caldinhos me salvaram. Tentem, desanuviar a mente, né? Pensar, materializar coisas boas quando sentirem que... Boa bateria.